Olá, boa noite. Aguardando as pessoas entrarem. Boa noite. Muito frio aqui em São Paulo, muito frio. Boa noite. Hoje a live será tulipas. Já dei uma adiantadinha nas tulipas já, porque tá muito frio aqui em São Paulo. Olá, Ruth! Tudo bem? Como estás? Juliana, boa noite. Juliana, minha sobrinha, sobrinha do coração, filha do coração. Boa noite, Vicente Moreno. Olá, Vicente, tudo bom? Boa noite. Vicente Moreno é da onde? Ruth, eu sei que é da Bolívia. Oi, Juliana. Boa noite, tudo bom? Ruth está falando que em Santa Cruz eles estão congelando. Ruth, nós aqui em São Paulo também estamos congelando. Muito frio aqui, muito frio. Boa noite, Zilma. De nada, Zilma. É um prazer passar alguma coisa para vocês. Tá frio, Juliana? Aqui também tá muito frio. Estou aguardando mais um pouquinho, gente, para entrar um pouco mais, né, de pessoas na sala. Para dar início ao trabalho, né? Eu já dei uma adiantadinha nas tulipas, deixei algumas bases sem fazer para explicar para vocês como que eu faço, como sempre, né? Para não demorar muito essa live, para a gente hoje acabar mais cedo, porque tá muito frio, né? Meu ateliê fica aqui no espaço fora da minha casa e é gelado demais aqui, então tô aguardando o Celcinho também chegar, né? Porque ele tá se agasalhando, porque ele tá com muito frio. Mas vamos que vamos. Obrigada a todos que estão entrando, que estão participando da minha live. Fico muito feliz, muito contente. Boa noite, Nélida. Vicente de Americana, São Paulo. Muito frio em Americana, Vicente? Boa noite, Nádia. Prazer ter você aqui novamente, Júlia. Boa noite, Júlia. Boa, Júlia, dando boa noite pro Celso. Boa noite, Júlia. Celso tá aqui se agasalhando, Júlia. Tereza, boa noite. Clóvis. Clóvis, boa noite. Acabei de ver seu vídeo. Acabei de ver seu vídeo, Clóvis, agora aqui no Face, né? Uma homenagem que uma pessoa está fazendo a todos os nossos artistas brasileiros. E Clóvis Pécio foi incluído nessa homenagem, muito bonita. Boa noite, Clóvis. Parabéns, Clóvis. Valeu, amigo. Você tá bom? Abraço, Clóvis. Boa Boa noite, noite. Etel. Boa noite, Cleidson. Tudo bom? Zilma. 20 graus aí, Zilma. Sorte sua, porque nós aqui nós estamos na faixa de 7 a 8 graus. Muito frio aqui em São Paulo, muito frio. Deixa eu dar uma palhinha do que a gente vai fazer hoje aqui para vocês, ó. Nós vamos trabalhar essas tulipas, tá? Eu já dei uma adiantada, mas pode perceber que eu deixei algumas sem fazer, sem trabalhar, para mostrar para vocês como que eu faço. Espero que vocês gostem da live de hoje, tá? Ela foi preparada com bastante carinho para vocês, viu? Zilma Iqueda. Boa noite, Zilma. Vou passar agora. Desculpa, gente, aí houve um acidente aqui. Vou passar agora aqui pro Celso, celular. E ele vai terminar a gravação aqui para mim enquanto eu começo a trabalhar para vocês, tá bom?
A Ruth está falando lá, Celso. Tudo bem, Ruth? Tudo em paz? Travou? Marité mandando um oi para você. Oi, Marité. Boa noite, Marité. Meninas, vão compartilhando o vídeo aí, essa live, compartilhem, por favor. Agradeço a todos que compartilham, tá? Hoje eu tô até de chapéuzinho, porque tá muito frio aqui em São Paulo. Então, vamos começar aqui. Aqui eu já trabalhei esses elementos, essas quatro flores, porque eu quero elas no primeiro plano. Então, eu já deixei elas mais detalhada para elas ir mais para frente, no primeiro plano, tá? E tem algumas que vão ficar mais atrás, né? Como esta daqui. Essa também eu vou jogar no primeiro plano, tá? Essa aqui e esse botão, para dar um equilíbrio. E essas daqui eu vou deixar mais apagada, mais para trás, tá bom? Fiz a base, como eu sempre explico para vocês, né? Fiz uma base acrílica. Eu trabalho com tinta acrílica primeiro. Boa noite, Alessandra. Tudo bem? Eu trabalho com acrílico primeiro, na primeira base da tela, né? Faço uma base acrílica, porque ela seca mais rápido e eu consigo trabalhar com óleo em cima dela. Terminei essa base. Aí eu pego, venho aqui com tinta óleo e já faço umas manchas mais escuras na parte da sombra. Com tinta óleo, faço umas manchas mais escuras na parte da sombra da flor, né? Como essa é vermelha, eu trabalhei aqui com alizarim e verde vessi. Verde vessi para as manchas, para as sombras mais escuras. E o alizarim puro para sombra, para as manchas mais claras, tá? Na segunda fase. Aí a terceira fase é como você já conhece, aí eu entro com acabamento de luminosidade no óleo, tá bom? Então eu vou começar a trabalhar aqui. Qualquer dúvida vocês me perguntam. Obrigado, Nélida. Obrigado por compartilhar, agradeço. Aqui a tulipa branca, na parte da sombra, eu venho com o azul hortênsia e um pouquinho do alizarim, tá? Aí eu venho acentuando. Não se esqueça que aqui embaixo tá no acrílico, tá? E agora eu venho aqui no óleo.
Então, a minha luz está vindo assim, desse lado, da esquerda para a direita. Então, essa parte aqui eu deixo sempre com mais sombra. Essas que eu quero mais apagadinha, mais atrás, eu não dou muito ênfase à luz, tá? Obrigado, Cleidson, por compartilhar, viu? Obrigado. Obrigado, Cleidson, por ter compartilhado. Chovendo o coração aqui, oh, que beleza, viu? Obrigado, meninas. Essa parte do corações aí deve ser as meninas que ficam mandando para mim. Obrigado, Alessandra, por compartilhar. Obrigado mesmo. Então eu já venho fazendo a parte da sombra de todas as tulipas que são brancas. Azul hortênsia com um pouco de alizarim. Obrigado, Melina. Melina, obrigado. Sami Campeão, boa noite. Você é da onde, Sami? Obrigado, Zilma. Percebe que eu venho fazendo manchas em óleo, com tinta óleo agora, trabalhando com tinta óleo, eu venho fazendo manchas com azul, hortênsia e alizarim na parte da sombra. Sempre molho no médio o pincel, deixo a tinta um pouco mais diluída. Eu só trabalho com mais volume de tinta quando eu vou trabalhar as luzes. Aí eu trabalho mais volume de tinta. Obrigado, Ruth. Beijos a todos da Bolívia também. Fico muito feliz de ter vocês aqui comigo. Tenho um carinho muito grande pelo povo boliviano, porque eles me recebem muito bem quando eu vou lá no país deles dar o meu workshop. A Sami de Iroceaba da Serra, próximo a Sorocaba. Obrigado por participar, Sami. Agora eu venho com um branco, o branco que eu já fiz a minha misturinha, né? A minha misturinha de branco com um pouco de laranja ou amarelo ocre, para ficar um branco mais quente, uma cor mais quente. Pego um pouco do laranja, misturo nesse branco, deixo um pouco mais rosado. E começo a trabalhar a parte mais clara das tulipas, tá? Melina de Costa Rica, Mato Grosso. Olá, Melina. Um beijo a todos de Mato Grosso. A Cândida chegou agora. Boa noite, Cândida. Tereza. Tereza, boa noite. É que eu já entrei com um pouquinho, ele é um pouco adiantado, Cândida. É, Tereza, vai ficar na live, sim. Então, depois que eu terminar essa live, né, meu canal vai, essa live vai pro meu canal do YouTube.
Aí vocês podem pegar lá, pode assistir lá, tá? Aquele que não se inscreveu ainda no meu canal pode se inscrever. Tio Luiz Silva. Boa noite, João. Boa noite, João. Boa noite. Abraço, Clóvis. Grande abraço, meu amigo. Beijão, Clóvis. A Juliana pediu o endereço do canal. Ixi, Maria. Eu tenho que copiar e colar aqui. Oi, Sandra. Boa noite. Tudo bom? Oi, Sandrinha. Olha o Lux também, chegou agora. Lux, boa noite. Isso, é as tulipas que vocês me pediram semana passada. E aí, Sandrinha, muito frio aí? Se cuida, hein? Maria Vilela, boa noite. Boa noite, Maria. Obrigado. Cida Navarro. Boa noite, Cida. Meninas, já vão falando o que vocês querem para a próxima live. Estou pensando em fazer uma paisagem. Para diversificar um pouquinho das flores. Congelando, né, Sandra? A Cida falou que tá maravilhosa essa tela. Obrigada, Cida. Cida Navarro, obrigada. Olha só, Vicente Moreno fazendo inveja pra gente. Supinho de mandioca. Delícia. Nossa, a Nélida já quer um caminho de ipês amarelo. Ó, gente, a minha sobrinha acabou de colar aí o meu canal do YouTube, tá? Aquele que quiser acessar, se inscreve lá no meu canal, que todas as lives que eu faço estão lá. A das hortênsias que eu fiz semana passada, tá tudo lá. Passando que é a paisagem com neblina no fundo. Tá bom, Sandra, vou pensar no seu caso. Esse painel é 60x1,20. Esse painel é 60x1,20, tá? Tela MT. Tela MT, MT Telas, de Louveira, do Márcio. Ele entrega para todo o Brasil, viu, as telas? Vai para todo o Brasil. Maria Eugênia Quinones. Boa noite, Maria Eugênia. Que mistura para o dente. Ruth, não entendi a sua pergunta, porque a tradução aqui, nós estamos com um tradutor aqui na nossa live. E o tradutor não, acho que não reconheceu o que você quis dizer.
Ele está perguntando assim para mim, Ludmila, que mistura para o dente? O que que você, que mistura que você quer saber? Sandra Mônica, boa noite. Boa noite, Sandra. Uma cachoeira. Quem tiver interessado na compra da tela, adquirir, só ligar no PV da Ludmilla. É, esse quadro vai estar à venda, tá? Aquele que quiser, que tiver interessado, me chama em inbox para conversar comigo. De Hortência foi assim. Celso, para aproximar a câmera das tulipas. E aí, melhorou, gente? Tereza. Eu tô trabalhando com o pincel 12, tá? Pincel da Royale, número 12. Tulipas, eu acho que foi um dos meus quadros mais vendidos. É o quadro que eu mais vendi foi Tulipas. Boa noite, Rita. O Vicente está perguntando quais os tons do verde das folhas. Então, as folhas, eu trabalho assim, a parte escura das folhas, a sombra é verde vesci e vermelho óxido transparente, na parte escura. E a parte mais clara que você está vendo aqui é azul cobalto e amarelo ocre. Depois eu vou entrar com mais luminosidade, né? Aqui só é a base das folhas. Boa noite, Rita de Cássia. Boa noite, Rita. A vermelha, eu venho agora na vermelha, eu venho trabalhando com um pouco do alizarinho, como eu já expliquei, né? E o verde vessi, para fazer as partes das sombras mais escuras. Márcia Cru. Boa noite, Márcia. Boa noite, Márcia. A Nelly ainda tá pedindo girassóis na próxima live. Então, ou eu vou fazer os girassóis, então, ou então eu vou fazer os antúrios, porque a Ruth, também Vila Gomes, faz tempo que tá me pedindo antúrios. Pode ser o girassol ou antúrios, um dos dois. Apesar que eu queria fazer uma paisagem, né? Mas a paisagem pode ficar para a próxima vez também. Se não teve muito interesse pela paisagem. Boa noite, Juliana. Algumas eu estou vendo pela primeira vez na minha live. Essa tulipa aqui, ela tá mais aberta, tá? Essas daqui são botões que estão fechadas.
E essa daqui, ela tá mais aberta como essas daqui. Eu deixei uma aberta para vocês verem como eu faço, tá bom? Laurilene. Laurilene, boa noite. Laurilene, Juliana, acho que são as primeira vez que eu tô vendo vocês na minha live. Pô, vamos Muito compartilhar, obrigado. gente. Compartilhem, tá, meninas? Compartilhem aí minha live. A professora aqui agradece. Se inscrevam no meu canal do YouTube, porque lá vocês vão achar todas as minhas lives que eu fiz. Aí eu venho definindo primeiro essa parte de fora aqui, tá? Deixa eu pegar um pouquinho do vermelho aqui. Eu tô trabalhando com um vermelho escuro, tá? Para começar a definir a luz com vermelho escuro. Depois a luz maior eu trabalho com vermelho francês. Rita de Cássia é a primeira vez. Seja bem-vinda, Rita. Seja bem-vinda, Rita. Rita, é da onde? As meninas que não que estão aqui é a primeira vez que estão participando da minha live. Pode falar para mim da onde que vocês são? Lurdinha! Tudo bem, Lurdinha? E a nossa galeria, como é que está? Obrigado, Juliana. Canal do YouTube está lá no Ateliê de Arte Ludmila Araújo. Me seguem lá. Cleide, sumir. Boa noite, Cleide. Boa noite, Cleide. Oi, Célia. Prazer é meu ter você aqui, a Marília também. Rio de Janeiro, Marília, Rio de Janeiro. Um abraço a Célia. todos do Rio, Célia. Célia Cury. Boa noite, Célia. Marília, boa noite. Emília Bernardino também. Tem muita gente nova hoje na minha live. Fico feliz, fico Emília, contente. Pernambuco, linda. Eu conheço essa cidade, muito boa. Um beijo ao povo de Pernambuco. Serra Talhada, um beijo. Tami, boas Obrigado, noites. Juliana, por se inscrever. Roseli, boa noite. Marileia, boa noite. Saquarema, Rio de Janeiro. Boa noite, Marileia, de Saquarema, Rio de Janeiro. Um beijo ao povo do Rio de Janeiro. Marília Ramos, boa noite. Boa noite, Marília. Boa noite, Analice, BH, Minas Gerais. Um beijão ao povo do BH, Minas Gerais. A Cida está perguntando se eu diluí a tinta para fazer o acabamento. Ainda estou diluindo, Cida. Nessa primeira base, ainda. Nessa segunda fase, ainda, ó. Percebe? Eu vim com um vermelho um pouco mais escuro que esse e comecei a dar uma forma na minha tulipa aberta, ó. Defini a parte de cima, né? Aqui a parte de baixo, respeitando aonde vai ser sombra. Eu deixo mais escuro, eu não clareio tanto, tá? E agora eu venho com a luz maior, que é o vermelho francês, tá? Tânia Alves de Artes de Madrid. Tânia Artes, Madrid. Ô, oh, Madrid. Boa noite, Tani. Prazer ter você aqui na minha live. Cida de Cuiabá, Mato Grosso. Cida, boa noite. Agora eu venho com vermelho francês e dou mais ênfase nessa luz, tá? Como a minha luz está vindo aqui da esquerda para a direita, então essa parte aqui vai ser mais iluminada. Essa parte de baixo fica mais na sombra. Gente, essa tela vai ficar para venda, tá? Aquele que quiser pode me chamar em box, eu mando. Como eu mandei a da Hortência, né? A da Hortência foi para Rio Grande do Sul. Agradeço, obrigada a pessoa que adquiriu minha obra.
E essa aqui também. Depois, se alguém quiser, me chama em box, tá? Despacho para todo lugar. Nós despachamos para o Brasil todo. Menos para Madrid. Obrigado, Tani. Obrigado. Prazer é meu de ter você aqui na minha live. Bolívia, Peru, Colômbia, Espanha. Olá, Dulce. Beijo para Minas Gerais, Conceição dos Ouros. Então, essa aqui já está praticamente pronta, tá? Agora eu vou começar a trabalhar as folhas para vocês verem. A folha aqui, o que eu fiz? Eu fiz uma base, como eu já expliquei para vocês, né? Eu faço uma base em acrílico, que eu fiz uma base escura usando verde Vessi e vermelho óxido em acrílico, tá? Eu fiz a base das folhas. Depois eu trabalhei um pouco de luz nessas folhas com azul cobalto e amarelo ocre, tudo no acrílico. Agora eu vou entrar com o óleo, trabalhando um pouco. Eu consigo fazer isso, porque já tá seco, como é acrílico, já secou. Então agora eu consigo trabalhar com o óleo e dar mais. Sandra, eu sei, se eu mandar pra fora, eu mando a tela enrolada. Mas a gente tá tendo pequenos probleminhas aqui no correio pra mandar a tela enrolada. Tá em greve. Agora eu venho no óleo com verde Vessi e azul cobalto e começo a dar forma na minha folha, tá? Hoje está perguntando as paletas de cores. A minha paleta de cores para essas tulipas é a paleta de cores que eu uso sempre. Sempre que eu trabalho, né? Que eu trabalho com amarelo ocre, as cores frias que eu trabalho é azul hortênsia, azul cobalto, verde Vessi e vermelho óxido. As cores mais quentes são o amarelo que eu trabalho, o laranja, o alizarim. E o vermelho. E o branco, que eu trabalho. Minha paleta ela é bem pequena. Ela não é uma paleta muito extensa de tinta. Eu tenho uma paleta bem reduzida. E com esses tons eu crio todas as cores para o meu trabalho. Tereza Guimarães, de Parelhas, Rio Grande do Norte. Boa noite, Arilda. Obrigado. Boa noite, Tereza. Mostra o Silux. Um momentinho, tá? A tinta acrílica que a Lux está pedindo para eu mostrar que eu trabalho com a tinta acrílica, assim, tá? Em bisnaga. Da Acrylex. Essa não é, essa é da Corfix. Da Corfix. Ou eu trabalho com a tinta líquida também, que é acrílica fosca. Porque como é a base que eu vou fazer da tela. Então, eu trabalho com qualquer uma das duas tintas, sendo acrílica, qualquer uma das duas, tá? Se alguém quiser anotar meu telefone... Me chamar no WhatsApp também pode. Eu ia anotar o número do meu telefone e pôr aqui, acabei esquecendo. Maria Isabel, Porto Alegre. Boa noite, Maria Isabel. Muito frio em Porto Alegre? Aqui tá geando, viu?
Alguém está perguntando do secante. Mistura do secante. É o médium, Ruth, o médium que eu trabalho é o óleo de linhaça e o secante cobalto. Os dois da mesma proporção, coloco em outro vidro, agito bem. Esse é o meu médium de trabalho, óleo de linhaça e secante cobalto. Boa noite, Joel. Tudo bem? Boa noite, Joel. O caule da tulipa eu puxo no tom mais escuro, verde vessil, vermelho óxido, tá? Dou mais um ênfase nas sombras das folhas, que é o verde vessil, vermelho óxido. Aí eu vou trabalhar agora a luz maior de algumas folhas, tá? Aí eu vou usar o quê? Eu vou usar um pouco do amarelo e um pouquinho do azul hortênsia e um pouquinho do ocre. Eu misturo os três tons, amarelo, azul hortênsia e um pouco do ocre. O Fidelis tá adorando ver você pintar tulipa. Faça um pouquinho, tá achando muito bonito essas tulipas na imagem. Gabriela, beijão, Gabriela. Tá vendo? Eu consigo uma luminosidade maior para minhas folhas. Boa noite, Gabriela. Boa noite, Jojo. Obrigada. Aí eu venho dando alguns pontos de luz. Nas folhas. Essa aqui é uma folha virada, tá? Só as folhas que estão mais à frente, tá? As folhas que estão mais atrás, não, tá? Só as que estão mais à frente. A série pediu o seu celular. Lu. O número do meu celular é 99401-2313. Se alguém puder digitar ele aí para mim, eu agradeço. Eu vou anotar aqui num papel, espera só um pouquinho. Deixa eu ver onde que eu posso colocar. Aí em cima. Vai cair. Põe embaixo. Põe embaixo. A Gabriela já passou. Já? Já. Obrigado, Gabriela. Oi, Pedro. Boa noite, Pedro. Pedro Ramírez. Boa noite, Pedro. Peru. Peru. Meninas, aquela que quiser anotar o número do meu celular tá aqui, tá? O Celso vai mostrar pra vocês o número. Obrigada, Arilda. Boa noite. Boa noite, Pedro. Pedro Ramírez. É o que trabalha com os pincéis Arroyari, lá no Peru. E está aqui na minha live me prestigiando.
Sempre elogio muito os pincéis do Peru, né? Que é da empresa Royale. Gozado que toda live, toda terça-feira, esse horário, meu Sexta. telefone toca. Toda sexta-feira, nesse horário, o telefone toca. É clientela. É. Alguém está participando da live. Ana Coelho, Cirino. Boa noite, Ana. O canal do YouTube tá aí, gente. Quem quiser se inscrever, fica à vontade. Obrigado, Ana. Ana Coelho, obrigado. Vamos compartilhar, gente. Compartilhe, meninas, compartilhe. Boa noite, Narcisa. Chegando no final, né, Narcisa? Zilma, obrigado por gostar do meu trabalho. Juliana também me deu nota 10. Boa noite, Cadu. Obrigado. Não quero esquecer de ninguém, quero ver todas. Chegou atrasada, né, Narcisa? Ó, percebe? Eu tô trabalhando com quatro pincéis aqui, por quê? Com três pincéis. Para eu não ficar toda hora limpando o pincel. Então eu tenho pro vermelho, tenho uma para branca e tenho o pincel para folha. Então com esses três pincéis eu trabalho o quadro todo, depois eu limpo uma vez só. O Selma, essa tela é. Esse painel é 60 por 1,20. É um painel, ele é 60 por 1,20, tá? Aqueles que tiver interessado, depois pode ligar no meu WhatsApp e conversar comigo. Esse é o número do meu WhatsApp que está aqui, eu coloquei aqui. Boa noite, Bartô. Bartô Quadros. Você quer mostrar o número aqui? Deixa eu... Mais uma vez. Ó, gente, aqui é o número do meu WhatsApp, tá? Que meu maridão aqui está mostrando para vocês. Aquela que quiser anotar e depois conversar comigo pelo WhatsApp, mas é até bom vocês terem, meninas, mesmo que vocês não estejam interessados em comprar a tela, mas vocês terem meu WhatsApp, porque com o trabalho que vocês realizam em casa, qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem entrar em contato comigo pelo WhatsApp, que eu esclareço para vocês, tá? Sem problema nenhum.
Zilma está desejando um feliz final de semana. Para você também, Zilma. Um ótimo final de semana. Se eu quiser um vermelho um pouquinho mais claro ainda, para conseguir um pouco maior, um pouco mais de luz, eu vou fazer o quê? Eu vou pegar o laranja e vou misturar com um pouco desse vermelho. Eu vou conseguir deixar ele um pouquinho mais claro. Aí eu consigo uma luz maior. Nunca essa luz você pode fazer vermelho com branco, tá? Ou você mistura um pouquinho do amarelo, ou você mistura um pouquinho do laranja nele. Aí você consegue um tom mais claro. Porque se você coloca o branco ele é uma tinta opaca e o vermelho não. Aí o que que acontece? Esse vermelho vai ficar meio rosado. O Olímpio está perguntando a cor do fundo. O fundo do quê? O fundo da tela ou o fundo das flores? Obrigada, Arildo. Obrigado, Narcisa. O fundo da tela aqui eu trabalhei com laranja, ocre, azul cobalto. Para esse lado de cá, que é a parte mais clara, eu trabalhei com azul hortênsia, com um pouquinho de alizarim, branco, laranja. Eu fui mesclando as cores aqui nesse fundo, a parte de cima. A parte de baixo eu trabalho mais com vermelho óxido e verde messi. E faço algumas manchas nesses tons da flor, que é o azul hortênsia com um pouquinho de laranja. Aí eu dou umas manchas no fundo, para dar um pouco de movimento no quadro. Boa noite, Maria Tereza. Obrigado, Maria Tereza. É da tulipas branca, o Olímpio perguntou. As tulipas brancas, eu fiz uma base alizarim e azul hortênsia na parte da sombra, tá? Aí quando eu entro com meio tom, eu entro com o mesmo tom, alizarim, azul hortênsia e um pouquinho de branco. Aí eu consigo um tom um pouco mais claro, para começar a dar forma nela. E a luz maior, que é o branco. Que é quebrado, né? É. Agora eu vou fazer umas gotinhas, tá? Na tulipa vermelha, o fundo dela é alizarim, certo? Alizarim verde vessi, né? Então o que que eu vou fazer? Eu vou pegar o alizarim com verde vessi, fazer uma sombra mais escura e vou fazer a sombra da gota. Aí eu faço aqui a sombra. Fazer uma gotinha escorrendo, ó. Faço toda a parte mais escura. Depois eu venho com a luz da gotinha. A parte mais clara. Que é o vermelho. Claro que eu dei a luz aqui. E depois eu venho com a luz maior, que é o branco.
dando um reflexo da gota, o ponto de luz. Tá bonito, Júlia? Ficou bom, né? Na folha, eu faço o mesmo processo, tá? A parte da sombra. Usando um pincel angular pequeno, da Royale, angular, porque ele me dá mais facilidade para fazer a sombra da gota. A Hilda Gomes chegou atrasada. Atrasada, né, Hilda? Pegando o quadro no final. Obrigado, Sandra. Beijo, Sandra. Beijão. Obrigado, Sandra, por prestigiar minha live. Marina Eliana. Boa noite, Marina. Casal top, olha só. Hilda Gomes, maravilhoso. Obrigado pelo casal top. Rosângela. Obrigado, Rosângela. Oi, Rosângela, tudo bem? E na branca também, a mesma coisa. Qual é a parte da sombra da branca? Azul hortênsia e alizarim. Então eu faço a misturinha dos dois tons, que é a parte da sombra da tulipa branca. E faço a sombra da gota. Sim, Hilda, essa live vai ficar disponível lá no meu canal do YouTube. Acho que a minha sobrinha colocou o meu link do meu canal para vocês se inscreverem. Só entra lá que todas as lives que eu fiz estão lá. Aí você vem com a luz da gota, que é o branco. Bernadette, Paraguai. Boa noite, Bernadette. Um beijo ao povo do Paraguai. Então, meninas, é isso. O trabalho está praticamente pronto, tá? As minhas tulipas. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado, Ronaldo. Chegou atrasado, Ronaldo. Obrigado, Arilda. Obrigado pelo carinho. Espero que todos tenham gostado. Arlete Lima. Obrigado, Arlete.
Obrigado quem compartilhou, viu, gente? Obrigado quem compartilhou, agradeço de coração. Obrigado, Ruth. Ruth Vilagomes Cevite. Sempre presente. Dulce Carvalho. Obrigado, Dulce. E quem se interessar pela obra, só ligar. O nome do canal no YouTube, Ateliê de Arte Ludmila Araújo. Obrigado, Narcisa. Obrigado, Cândida. Aí, a Juliana colocou de novo aí, ó, gente. Olha, minha sobrinha canal colocou do YouTube. De novo o canal aí pra vocês, que quem quer acessar o canal, só clicar no link aí e entrar lá. Aninha ama seu estilo. Obrigada, Aninha. É, a minha é a Ruth. Jojo Fidelis vai seguir você. Obrigado, Jojo. Jojo, Jojo. O Roro. Roro. É Jojo Fidelis? É Roro. Jojo, de onde você é? Muitos coraçõezinhos. Obrigado pelos coraçõezinhos. Da onde você é, Jojo? Nome. A Ilda tá achando lindo demais. Obrigada, Ilda. Ilda. A Ilda. É Paris, França, opa! Opa! Obrigado por me prestigiar, Jojo. Espanha, França, Paraguai, Bolívia, Peru, Colômbia. Obrigado a todos. Espero que vocês tenham gostado. És brasileira e mora em Paris? Muito bem. Muito obrigada por estar aqui na minha live, Jojo. Aqui está o quadro pronto, tá? Minhas tulipas. Quando morava, ela disse que quando morava aqui no Brasil, ela conheceu nós dois. Ah, é? Que bacana. Ai, que bacana. Bacana. Aqui está as tulipas prontas, tá? Espero que vocês tenham gostado do trabalho. Eu particularmente amei, né? E quem quiser adquirir... Eu sou uma mãe coruja, todo trabalho que eu faço eu fico apaixonada. Obrigado, Jojo. Obrigado, Nélida. Obrigada a todos vocês que participaram da minha live. Fico muito feliz com vocês. Obrigado, Ruth. Carinho grande por você, Ruth. A todos.
Carinho grande por todos. Aqui tá o meu celular, o número do meu celular, tá? Se vocês quiserem me adicionar no WhatsApp de vocês, fiquem à vontade. Para quando vocês realizarem algum trabalho, qualquer dúvida pode perguntar para mim, eu agradeço, tá bom? E esse quadro fica aqui, ó. Ele tá à venda, vai ficar à disposição para quem quiser. Aí me chama no inbox, a gente pode conversar, tá? E muito obrigado por tudo. E boa noite, meninas. Boa noite para vocês. Um beijão grande, um bom final de semana, com bastante frio embaixo das cobertas. Boa noite, gente. Boa noite. Bom final de semana.